Ai. Fala galera aí do meu canal, começando mais um videozinho aí, só que neste vídeo eu aqui eu vou fazer uma coisa, se der certo, né, vocês vão me ajudar um pouquinho, me ajude, viu, pode me ajudar, vai ser o seguinte, eu tô necessitado de ajuda pra dar uma reformada nessa minha pipa aqui de praia. Porque a sofreu literalmente um inesperado, né? Eu infelizmente deixei ela voar. Expressão voar, ó, voou. Quem é pipeiro já entende, né? Aí, então, eu deixei ela voar. E a linha ficou toda coisada, né? Aí eu tive que estourar bem aqui a linha. Ficou nem 1 metro, eu acho. Eu acho que meio metro, 1 metro. Meio metro. É, ficou meio metro de linha reta. É uma linha de... É aquela linha lá. Eu só esqueci o nome mesmo. Mas é uma linha assim. Aquela linha mesmo, que é tipo de... Até que é um pouquinho fácil de estourar. Ah, linha de nylon. Ó, bem fininha, mas grossinha e é boa pra cortar, viu? Só que hoje eu vou torar mais uma vez essa linha de nylon. Vou tentar arrebentar esses restos aqui da pipa. Fazer uma rabiola nova. E bora ver como é que vai ficar. Também... Eu lembro que essas asas aqui, uma delas ficava caindo. Ela ficava tipo assim, caindo por lado. Aí eu vou, essas partezinhas aqui, eu vou colocar um pouquinho de sacola também, para sustentar o peso. Dos dois lados tá um palitozinho de fibra da armação tá saindo. É isso que faz ela pesar. Então, por isso que eu vou colocar 2 sacolas em cada pontinha para tentar amenizar e deixar ela no ar. Essa aqui é uma pipa de praia. Ela vem com uma armação que dá para tirar. Essa daqui tá aqui por dentro, já veio. Só essas duas aqui, tanto da cauda quanto das asas, que a gente tem que colocar. A rabiola tem que colocar. A linha já vem uma e uma reserva. O meu pai teve a brilhante ideia de botar 2. Aí estourou, ficou só esse pedaço. Não tem mais nem a reserva, nem a que veio. Então, eu vou substituir por essas linhas aqui. Ó, tem essa daqui, branca. E fica em pé, minha querida. E essa daqui, ó. O povo vai bem dizer que isso aqui é linha chilena, mas não é sério, ó. Vou tirar um pedaço aqui e vou mostrar como não é chilena. Eu espero, né, que não seja, né? Ó, passando aqui no meu dedo. Não é chilena. Não corta. Não é chilena, não vamos banir por isso não, cancelar. Não, presta atenção, não é chilena, viu? Eu acabei de mostrar. Ó, enrolando aqui, passando pelo meu dedo. Não é chilena, é só uma linha de costura. Mas eu gostei bastante dessa linha aqui. Se der, eu vou emendar 2. Pra ficar maior altitude. Então vai ser isso. E essa daqui vai ser a linha que eu vou usar. Eu não sei se é bom usar essa linha, né? Mas a gente vai vendo o que é que vai dar. Primeiramente, por onde é que a gente começa? Que tal pela rabiola? Rabiola deve ser uma das mais coisas que demora. Então, bora lá fazer a rabiola. Eu tenho aqui um resto que eu consegui resgatar, um pouquinho da rabiola. Ó, não é bem uma rabiola, só uma sacola mesmo. Alongada. Não é nada demais. Então a gente vai ver como é que vai ficar. Que tal um corte rápido?
Então, dei uma separada nas sacolas. Esse cabrechinho aqui que sobrou, eu vou tentar usar, né, ele. Vou usar ele aqui de suporte. Na verdade ele sai com facilidade. Eu vou deixar igualado. Pronto. Agora sim. Eu vou emendar logo isso daqui. E o resto eu vou fabricar. Como eu não sei acelerar o vídeo, vai ser ao vivo. Então bora lá, né? Primeiro o que é que eu faço, eu não sei. Isso aqui não vai servir de nada. Se alguém souber como é que faz mais rápido, me ajuda. Podia fazer em live. Mas eu também não sei que youtuber é esse que não sabe fazer live. Voltando. Vou tentar repassar aqui por dentro. Vou tirar essa. Vou repassar. Uma enroladinha. Tá bem fininha. E vou passar por esse buraquinho. Agora torcer pra não sair. E engatada já tá. Agora, deixa eu ver. Revirar ela assim. Já que nós vamos mexer mais é na armação, né? Deixar assim. Pronto, pegar mais eu, tá? Só do tronco pra baixo. Eu vou. Eu queria tentar repassar, só não sei se vai ter espaço. Tem não. Uma bichinha tá se rasgando, parece. Vou dar só um nó aqui mesmo. O resto não é problema não. É problema que já não é meu. É uma pia minha. Pronto. 2 nós dados com sucesso. E o início da nossa rabiola já tá aqui. Esse pedaço aqui, eu não sei o que eu faço. Não vai servir de nada. Eu vou usar mais sacola. Ai, cheio de coisa. Tá toda coisinha, fute. Como é que faz isso aqui? Tem que ficar só rasgar? Na verdade eu não vou rasgar não. Vou só deixar assim. Só aumentar um pouquinho o buraco. Pronto. Aí eu vou deixar só assim mesmo. Já que eu não sei fabricar muito bem. Então aqui, como eu vou enrolar, vai ficar fininho mesmo. Aí aqui eu vou repassar por dentro. O outro do mesmo jeito. Vou dar um nó. Tudo é nó. Gato. Quer fazer pipa? Dá oi. É oi. Coisinha mais linda. Vai comer. Voltando.
tacar mais esse pedaço aqui, que eu disse que não servir, mas vale, né? E eu vou pegar outro pacote. Não tá coisada. Um pouquinho. Feche meu estúdio. Hashtag antissocial. Vamos fazer a mesma coisa. Vamos repassar o ar. Tamanho do rombo. Agora eu não sei se segurar mais não. Meu Deus. Estourou tudo. Tá, o pobrezinho da minha raposa se assustou. Vamos engatar aqui. Vamos ver esse buraco aqui. Grande. Que dá certo. Tchau. Pelo. Tem um buraquinho. Ai! Papo com a porta. Cenas cortadas. Pronto. Voltando ainda com a rabiola, né? Já tá com 12 minutos e eu só nessa rabiola. Mas se eu deixar o vídeo parado por muito tempo, ele sai, né? O povo vai deve estar entediado aqui. Como é sente? Apio, raido, chicken in the trap, bebo que teve diferente, pera. Até agora que eu saio aqui, né? Ai, ai. E pera é assim mesmo, né? Ele tem o título de melhor pipeiro. Já é uma grande conquista na vida da pessoa. Porque a pipa é que faz história no Brasil. Quando os portugueses chegaram aqui, a primeira coisa que eles viram foi uma bandeira erguida. Não, era uma pipa do Carrefour. Então, a pipa é que distingue o Brasil. E é isso que faz os brasileiros. E o ser humano, como ele não aguenta perder, fabricou tanto o cerol quanto a linha chilena. Que não é essa. Tá ali, ó. Eu já mostrei. Depois a gente consiga, tá toda coisada. Vamos para outra parte. Agora, com esse pedaço que sobrou aqui, achei esse, meu joelho tá ardendo, né? Liga fute, né? Eu vou improvisar aqui e botar nas duas laterais. Um pedaço assim, pra amenizar. Vou botar aqui. Tentar dar um menor. O senhor sabe como é que amarra aqui na ponta? Quer café com leite? Não. Como ele era desumilde, eu
esta linha aqui. Não me proíbem porque não é chilena. Já mostrei, ó. Vou mostrar de novo. Rapando o meu dedo. Ó, não é. Se fosse já tava sangrando, não é? Só ficou um pouquinho mais fora. Então, não sei o que é que eu faço. Passar a linha por aqui. Eita, que pipa, só mexe com sacola e linha, não mexe com mais não. Minha raposa, nem aparece pro pessoal. Aqui, ó. Então, gente, esta é minha raposa Aurora. Aqui é a câmera. Ali, ó. É, dá oi. Fala, miau. Que fofinho. Agora que você tá vidrado em você mesmo, não vai se coçar em cima da minha pipa. Agora vai soltar pelo aí em cima, é? Vamos passar aqui também. O problema é que como é que eu vou cortar essa linha aqui? Eita, preta. Derrubando as câmeras. Uma câmera não se passa mais do que um Nokia que eu ganhei de presente no meu escanchevô. Tô brincando. Uma que bosta. Vou pausar aqui, vai dar 1 hora de pipa. Então, gente, voltei aqui. Já que eu... Você, gato, nem olhe. Não sei fazer pipa. Vamos para a última coisa que tem que fazer, que é a linha. Linha. Você sabe o que é uma linha? Isso aqui, ó, uma linha. Ó, linha. Já que eu volto. Ai. Aqui. Vamos começar. É a próxima a mais. Vou chamar a Romena aqui. Pronto. Essa linha de nylon vai a podre. Vou deixar ela aqui. Vou cortar logo. Depois, se der, eu vou pedir para um amigo meu que ele vai fazer rabiola. A minha rabiola é muito podre. Meu pai só perdeu minha linha aqui. Só amarrou. Cuidado é para não cortar a pipa. Você aí, ó, pipero profissional, sabe como é que funciona aqui? Me dá uma dica aí. Nem que seja nos comentários, mas por favor.
Principalmente os caras do Rio de Janeiro. Eles sim é que é pró na pipa, meu irmão. Lá é só que tem evento de pipa. Só não sei quando é. Os dias. Tu, raposa, quer fugir? Aqui foi logo o coisa aqui, o rejunto do chão. E pronto, tá limpa. Vamos introduzir essa linha aqui. Eita, frio. O gato vai comer. Pronto. Vamos introduzir aqui. Ó. Até botar a câmera mais perto pro povo me xingar mais, né? Ficar fazendo bullying. Só porque eu não sei fazer coisa com pipa. Vamos pegar essa linha aqui. É uma escada. Pra dar um nozinho. Vamos dar uma enroladinha. E passa aqui. O que é mais difícil é essas linhas aqui de costura. Que elas são teimosas, não quer passar. Cadê? Pronto. Peguei. Passar aqui um nó. O meu pipai, aquele que ficou só passando aqui, pudesse me ajudar, mas tá merenda, nem dá merenda pro seu primogênito. Nó. Aí agora eu vou voltar. Por aí. Pronto. Nada. Vou voltar e dar outro nó. Só que dessa vez vai ser 1 trilhão daqueles nozinhos. Já que só um não segura. Vem aqui na minha cara pra falar o que você queria falar. Era isso? Ai, vai dar 30 horas aqui fazendo pipa caseira, né? Sério, quando eu levo... Estourou! Ai, meu Deus. Oxi. A linha ré estourou. Tá com 24 minutos. Quem é que assiste um vídeo de 24 minutos?